vocês. Boa noite. Quem nunca sonhou em ver nosso planeta lá de cima? 5 anos depois da primeira missão espacial brasileira, o SBT Repórter conta a história de Marcos Pontes, o único brasileiro que alcançou o espaço e trouxe imagens raras de um lugar que poucos conhecem. Comer, dormir, a higiene pessoal, como é passar 10 dias em órbita, a importância dos experimentos realizados em gravidade zero. Em Houston, o astronauta revela a nosso repórter os segredos e corredores quase proibidos da NASA. E vamos saber por que Marcos Pontes é candidato para uma viagem sem volta. Marte, aí vamos nós. Um momento histórico. Um brasileiro pela primeira vez rumo ao espaço. O único astronauta sul-americano a chegar mais perto das estrelas. Era 29 de março de 2006. Apertado, se coloca no seu lugar, aperta os cintos. Aquela hora que você para ali é um momento de... como é que eu vou dizer assim? Esse é o meu lugar. Qual é o momento que você achou mais difícil na subida? A subida é bem dinâmica. Você vai acelerar de 0 até 25 mil km por hora em 9 minutos. Então você tem que estar muito bem encaixado na cadeira, pescoço tem que estar muito reto, língua para dentro, porque você vai não cortar a língua, né? Então, dente fechado, língua para dentro, encaixado e o mais rígido que você puder, que vai ser uma pancada e tanto. Aí eu coloquei uma foto da minha família assim no painel da espaçonave. Durante a subida, que eu apontei para a bandeira e apontei para cima. Significa que estamos todos juntos, indo para cima, juntos. É desligado o último estágio, né? Termina o último estágio e você está no espaço. E tinha um ursinho do Pavel que ele colocou ali, ele começa a flutuar, as coisas começam a flutuar dentro, você tira a luva, solta e ela flutua assim na sua frente. E aí eu olhei na janela, e aí você vê a Terra, azul. Ela tem como se fosse uma aura em cima, assim, um negócio impressionante. Você vê que é uma coisa viva. Você está na primeira órbita. Aí vai ser um longo caminho até a gente chegar na estação. De certa forma, a gente está próximo e longe ao mesmo tempo. A primeira coisa que eu lembrei nesse momento foi da Dona Zuleika, da minha mãe. Olho azul, brava para Chu, que falava, você vai conseguir. E aí quando eu cheguei e vi a Terra pela primeira vez, azul, né, maravilhosa ali embaixo, e não tem como você não associar a Terra, mãe, com a ideia de mãe também, eu lembrei dos olhos dela. 100 anos depois de Santos Dumont, o pai da aviação, outro brasileiro levou nossa bandeira para o alto. Imaginava chegar além das nuvens? Eu acho que todo piloto, a partir de um certo momento, você quer voar mais alto, você quer voar mais rápido, etc. Então eu sonhava, sim, voando em ser astronauta, em chegar mais alto, ver o planeta. Understand. A nave sobe ao mesmo tempo em que circula ao redor da Terra. Dá uma volta na Terra a cada 90 minutos. Isso significa que ele está com uma velocidade aí de 28 mil km por hora.
São 2 dias de viagem até a espaçonave Soyuz se acoplar à Estação Espacial Internacional. Esse é um momento crítico do voo, que a gente tem que se aproximar muito devagarinho, da maneira correta. Comparado com a estação, a espaçonave Soyuz é muito pequena. Aí você olha aquela estação gigantesca, tamanho de um campo de futebol. É um filme de ficção científica, né? Mais ou menos isso, que nem você tá chegando uma nave mãe. Aí quando eu cheguei na estação, tinha lá a ordem correta, né, pelo protocolo, ia ser primeiro o comandante, Pavel, depois o Jeff, que era o primeiro oficial, depois eu, que era o segundo oficial, para entrar na estação espacial. Só que eu peguei a bandeira do Brasil, fiquei esperando minha vez. Aí o Pavel olhou para mim, isso que é uma coisa interessante, se falar em termos de do respeito, né, por outras culturas e etc. Que ele olhou para mim e falou assim, vai na frente. Mas você vai ter problema, que tá todo mundo assim. Aí eu sabia que tá o mundo inteiro assistindo e o protocolo mandava diz aquilo, que você é o primeiro. Ele, não esquenta a cabeça com isso, aquele jeitão de russo, não esquenta a cabeça com isso, que na verdade não é você, Marcos, que tá indo na frente, é essa bandeira aí. E essa bandeira é um país, é uma nação, e nem eu, Pavel, nem o Jeff, nós temos o direito de entrar na frente de uma nação. Então, vai comigo. Uma honra para uma missão que começou anos antes de nosso astronauta ter a certeza que seria o escolhido para ir além dos céus. Houston, no Texas, é a quarta maior cidade americana e ela está ligada diretamente à história da pesquisa espacial. Em 1969, Neil Armstrong, quando chegou na Lua, a primeira palavra que ele disse foi Houston. Houston, the Eagle has landed. E nós viemos até o Johnson Space Center, uma das sedes da NASA, aqui em Houston, para mostrar um pouquinho da segunda casa do astronauta brasileiro, Marcos Pontes. Quando você chegou pela primeira vez aqui na NASA, você já sentia que estava indo para o espaço? O começo era incerteza, que eu ainda era candidato a astronauta, né? Tinha um curso pela frente, 2 anos de curso, mas realmente a sensação de cruzar esses portões pela primeira vez foram muito agradáveis, assim. Finalmente eu estava cumprindo a minha missão. A Agência Espacial Americana, NASA, foi criada em julho de 1958. 11 anos depois, levou o primeiro homem à Lua. Nas últimas décadas, foi responsável por colocar os satélites e sondas em órbita, além de diversos programas de pesquisa no espaço. Atualmente, trabalha em conjunto com a Agência Espacial Europeia, Agência Federal Russa e países da Ásia para a manutenção e continuação das pesquisas na Estação Espacial Internacional. Essa é a maior piscina dos Estados Unidos. E o que a gente encontra dentro desta piscina? A gente encontra uma réplica em tamanho natural da Estação Espacial. E ali dentro, nesse momento, todos estão trabalhando como se estivessem trabalhando no espaço. O Marcos ficava 6 horas por dia trabalhando na piscina como se estivesse no espaço. Como é que era isso, Marcos? Conta pra gente. Esse treinamento é feito dentro da piscina porque ela oferece uma condição de simular, de certa forma, a microgravidade, ou a falta de gravidade no espaço. Tudo é controlado por câmeras. Olha aqui, Serginho, vê se você pode mostrar. Nós temos alguém ajudando nesse momento, o astronauta. E se você prestar atenção em cima, você está vendo esses cabos? Parece dois cabos aqui. Vermelho e branco. Isso aí é o que leva a comunicação e o oxigênio para os astronautas ali embaixo, no traje. Aqui pode errar. Aqui pode errar. Aliás, aqui é para errar. 6 horas aí, você imagina que você está numa roupa pressurizada, essa roupa ela é difícil de movimentar, então até para fechar a mão você tem que fazer força. Depois de 4 horas você já está no limite das suas forças. A gente pode ver o traje do astronauta? Pode, pode. Podemos? Então a gente tem os equipamentos que acompanham. Para ver se ele é pesado mesmo. Vamos? Vamos lá. Um ateliê de roupas futuristas,
modelos que custam bem mais caro que qualquer grife do planeta. E para poder entrar ali, nós temos que tirar relógios, temos que tirar anéis. Por que isso, Marcos? Porque a gente não quer que nenhum tipo desse equipamento metálico danifique essa roupa. Essa é uma roupa muito especial. Esse traje custa nada mais, nada menos do que 12 milhões de reais. De dólares? De dólares. Até me enganei, 12 milhões de dólares. É muito dinheiro. Por quê? Isso é uma espaçonave. Ela é uma espaçonave. Ela tem toda a proteção física, vamos dizer, do corpo do astronauta aqui. Além disso, ele tem sistemas aqui embaixo de comunicação, sistemas de oxigênio, de manutenção da vida, sistema de manutenção de temperatura. Esse traje pesa 130 quilos. Muda alguma coisa? 130 quilos. É lógico que lá a gente não vai ter o peso do traje, mas a gente tem a massa do traje ainda. Ou seja, ele continua a ter 130 quilos de massa. Com isso, se você acelera esse traje durante a movimentação, para você parar com 130 quilos é muito mais difícil. Para vestir isso aqui, uma hora mais ou menos? É um trabalho e tanto, viu? Para vestir isso aqui, essa roupa, essa parte de cima da roupa, ela é colocada numa estrutura metálica, ela fica presa numa estrutura metálica. Primeiro a gente coloca os pés e as pernas, né? Veste as pernas. Depois você vai se encaixar dentro dela, né? Então é um trabalho considerável. Difícil. Você colocar os braços aqui, depois a cabeça ali no anel. E depois vai ter que fechar o complemento, vai fechar essa parte do torso, vai fechar as luvas, vai fechar o capacete. Então esses sistemas, eles funcionam, ele para poder mexer o braço, para poder girar. Da mesma forma, você tem cintura, que você vai ter que girar. Se eu precisar me coçar, por exemplo? Não tem jeito. Mas se eu uso uma fralda também, que se tiver vontade de fazer xixi em 7 horas de trabalho, no espaço, 8 horas às vezes, 6 a 8 horas, você precisa aliviar de alguma forma. Então você pode aliviar numa fralda que você usa, sem problema. Você tem água aqui no seu peito, tem uma bolsa de água que você chupa por um caninho. Alta tecnologia para alcançar um cenário único, uma visão privilegiada. Lá em cima, você teve a ideia de registrar imagens do seu dia a dia. As pessoas têm curiosidade do dia a dia, né? E o meu eu aprendi de uma certa maneira, que tinha uma janelinha bem aqui, assim, na minha cara. Daí eu abri aquilo, você fica vendo esses períodos de noite e dia, cada 45 minutos. E segundo dia, começando, passando pelo lado da Venezuela, vindo pelo Caribe, estamos passando agora, vamos entrar dentro do Brasil. Tá vendo? Aqui dá para você ver a janelinha, a minha janelinha. Ah, essa é a sua famosa janelinha. Essa é a famosa janelinha. Nossa, essa daí era a minha visão da Terra, muitas vezes. Passei muitas noites curtas, né? Assim, a noite de 45 minutos, dias de 45 minutos, mas as minhas 6 horas de descanso, eu passei muitas horas olhando e fotografando a Terra por essa janela. Você olha para a Terra, você olha, nossa, eu sou nada, absolutamente nada.